Oi, pessoal! Oi. A gente vai gravar uma tag que é muito conhecida, que é a 321. Pra quem não conhece, assim, a gente vai testar o quanto a gente se conhece. Ele é meu amigo, ele é de São Paulo, e ele vai gravar esse vídeo comigo, e a gente vai ver, né? Quanto é que eu conheço dele, quanto é que ele conhece de mim. E assim, eu falo uma pergunta e primeiro sou eu. Por exemplo, qual é tal coisa de Alice? E aí vai 3, 2, 1 e a gente fala ao mesmo tempo. Quem acertar mais perguntas ganha. Tá. E é isso, vai. Vai, você começa falando. Tá. Vai. Primeiro, qual filme ou seriado preferido de Alice? 3, 3, 2, 2, 1, House! House. Tá. Qual filme ou seriado preferido de André? Eu não sei. Eu sei qual é, mas eu não sei o nome. Vou dar uma dica, eu posso? Eu sei, é dos médicos lá que Não. ficam. É sim. Também. É aquele que você que tem os negócios dos Mas, médicos e tal. pode. Tá bom, vai. Você não Eu não sabe o sei o nome? nome. Tá. Eu não sei. Também pode ser filme. Pode, não, pode ter que ser. É, Filme ou pode ser. série? Filme ou seriado? Pode ser filme ou série? Pode ser filme, então, vai. Tá. 3, 2, 3, não 2, 1. sei! Qual? Vai. Calma, deixa eu pensar em um. Deixa eu pensar. É, estamos gravando. Caio, licença, a gente tá gravando. Sério, Depois a vai. gente grava com você. Tá. Vai. Eu acho que. Pera. Tá, não fala, né? Eu não tenho a mínima ideia. Eu vou Isso. chutar, vai. Tá. 3, 3, 2, 1. 2, 1. Tá chovendo Pronto, com hambúrguer. histórias de Você disse que emergência. era filme. Não pode ser filme ou Mas não série. sabia que era essa, vai. Você não Mas sabia o tá nome. chovendo Qual hambúrguer, a cidade nossa. do mundo Alice gostaria de morar? 3, 3, 2, 2, 1.1, Estados Paris. Unidos. Nossa. Não, também, velho. Você tem razão. Vai, quase. Qual a cidade do mundo André gostaria de morar? Calma, eu não sei também, deixa eu pensar um pouco. Aparece aqui, Caio, dá tchau pra câmera. Cadê? Caio tá aqui com a gente. Depois ele vai Calma, gravar deixa eu pensar onde alguma que tag gostaria com a de gente morar. também. Vou ficar? Não. Ah, tá bom, vai aqui. Três. Você sabe qual é? Sei. 3, Três, 2, dois, 1, um. Estados Brasil. Unidos. Ah! Eu Tá. gosto do Brasil. Se tivesse um filho homem, que nome Alice daria? Ai, é difícil, mas eu sei qual é. Tá. Você nunca vai acertar. Vai, 3, Três, 2, dois, 1, um. João? Yuki. Não. Yuki seria o nome do meu filho. Nossa, velho. Deixa eu pensar também, né? Se Vou tivesse um pensar um filho bem mulher, difícil, o vai ser o que. nome da Macumba. Tá, que nome Alice daria? Que nome André daria? Tá, não, vou pensar certo, vai. Deixa eu pensar. Eu sei. Calma, vai. Não, deixa eu É pensar. homem, né? Vai. É. 3, Três, 2, dois, 1, um. Felipe! Pekalski, Konikoski, Andrei Clayton, Silva Santos. Não vale! Então é Yugi, velho. Vai. Se tiver uma filha mulher, que nome Alice daria? Essa é fácil. Calma, deixa eu pensar. Vai. 3, Três, 2, dois, 1, um. Luana! Marina. Nossa. Luana. Não, eu não sei o meu, qual é? Marina. Sério? Sei lá. Se tivesse uma filha mulher, que nome André Eu não daria? sei Eu também. sei. Fala no meu ouvido. Não vale, isso é complô contra mim. Vai. 3, Três, 2, dois, 1, um. Sofia. Você não Nossa, véi. Calma, não, de novo. Ah, você acertou de falou! Eu qualquer jeito, acertei, vai lá. não vale. Tá, era Sofia. Eu sabia, porque é o nome da Sofia! sua melhor amiga. Não, Não, mas não não é é por causa. namorada dela. Ex. Então tá bom. Ah, não, eu sabia. Qual o programa de TV Mas não é. E é favorito? porque eu gosto. Calma. Programa Eu de sei. TV? Então, pra você, o programa de TV favorito é É, vai, o do. pula essa, pula essa. A gente já respondeu, porque o programa de TV favorito dele é, como é o nome? Pronto, com história de emergência, É seu uma House. série meio programa de TV e tal. É legal. Sim. Qual palavrão mais fala? Eu. Qual Calma. palavrão eu mais falo? Já sei. Vai. Tre 3, Três, 2, dois, 1, um. puta que Porra! pariu. Quase! Eu também falo, porra, mas falo mais puta que pariu. Vai. Qual palavrão André mais fala? Eu sei Vai. qual é. Três, 3, dois, 2, um. 1, Vai merda. tomar no cu. É verdade. Mas você também fala merda. Tá, mas de vez em quando. Se ganhasse na loteria, qual seria a primeira coisa que a Alice compraria? Nem eu sei. Ah, tá, já sei, vai. 3, Três, 2, dois, 1, um, uma uma casa. casa. Ah! Calma aí, acertou Sofia. E você acertou A House e a série. casa. Tá, 2-1 pra mim. Caio, marca aí, ó. 2-1. Não, não sou seu. Qual é?
Então é isso. Se ganhasse na loteria, qual seria a primeira coisa que a André compraria? Eu não tenho ideia. Eu sei. Vai. Vai. 3, 2, 1, uma carro. Ferrari. Ah, acertei. É um carro. Que é um carro. Boa. Eu ia falar um carro. Dá tchau. Dá tchau. Dá assim tchau pra câmera assim. Bota a mão. Mas o carro seria uma Ferrari, porque eu ia comprar uma Ferrari. Não, porque... Ah, uma Ferrari. Tá bom. Tá. Um carro. A sua casa está pegando fogo. É a primeira coisa que a Alice iria salvar. Ah, calma aí que eu não sei. Tá bom. 3, 2, 1, meu celular. Nossa. Não, não vale, porque Nossa. Não pode pessoa. É objeto. Não pode, mãe. Tem que ser objeto, tá, algum objeto. Tá. Então, mas você tá, já errei, sabe. Errei. Você errou. Vai. Nossa, eu ia deixa pegar eu o dinheiro antes de o que celular. André salvaria. Calma, deixa eu pensar, né? Eu não sei. Acho que eu sei que tá. Essa salvaria. 3, 2, 1, iPad. Aff. Velho. Ah, não, esqueci o iPad. Ah, que bom, né? O que que ele salvaria? Na TV. A TV. Nossa. Eu esqueci do iPad, né? Eu pensei se, computador deu, não. Se pudesse Nossa. Mudar alguma parte do corpo, qual seria eu? Você sabe qual é? Sim. Aí. 3, 2, 1, barriga. De André. 4, eu não sei, 4, ele é... 4. Gente, ele é lindo, não precisa mudar nada. Olha pra isso. Não, não tá 4. Tá 4 o house. Eu acertei o house. A casa. A casa. E agora? É. 3, a gente vai deixar aqui o placar aqui embaixo. E você acertou 2, né? É, tá 3 ou 2. É, vai. Então que André... André não vai mudar nada, vai. Tá. 3, 2, 1, meu nada. Meu dente. Ah, filho. Você não precisa mudar meu nada. Meu dente é feio. Seu dente é feio até eu arrumar ele. Então, ele é lindo. O meu dente é torto. É, qual a coisa que mais deixa a Alice feliz? Isso é difícil. Eu sei, né? Eu sei. Vai. 3, 2, 1, está escola. Com meus amigos. Escola! Eu ia falar isso! Nossa, eu ia falar você isso. Estuda toda hora. Vai, o que eu deixa... Ia... Qual a coisa que deixa a André mais feliz? Tá. 3, 2, 1, jogar futebol. Ah, mas... Ah, não... Vale. Ah. É o que eu acho, é o que eu gosto de fazer. Então é isso, gente. A tag terminou. Acabou. Mentira. As perguntas. Ah, juro. Não. Então é isso, gente. Obrigada por ter assistido. Espero que vocês tenham gostado da tag. Curtam o vídeo, compartilhem, apertem aí no joinha, inscrevam-se. A gente vai deixar o Instagram dos dois aqui embaixo pra vocês verem esses lindos no Instagram. Sigam eles lá. Eu e é lindo. Isso. Beijos. Tchau. Tchau.